Opa, galera, que médico mais malvado é esse, gente? Tomem cuidado, porque a gente precisa escapar desse hospital muito maluco. Pra quem quiser jogar esse jogo, é só vocês entrarem aí. Day Play, você foi trancado dentro do hospital do médico maligno. Você deve encontrar uma maneira de escapar desse lugar horroroso. Então vamos escapar daqui. Nossa, a galera fica jogando bolinhas aqui coloridas. Então simbora, simbora. Vamos escapar desse lugar aqui. Procure a chave para essa porta de saída. Ela pode ajudá-la a escapar deste lugar. Então a gente precisa de uma chave. Vamos procurar até sair daqui. E aonde será que está essa chave? Esse lugar aqui tá tudo fechado, engraçado, né? E esse povo tá usando essas bolinhas. Tá, eu não achei nenhum lugar aqui agora. Ah! A porta abre! Achei! É aqui! Oh não, o médico encontrou você! Corra para a porta de saída! Ai, ai, ai! Corre! Corre, corre, corre lá! Gente! Isso, taca mais bolinha pra ele escorregar e cair. Mas eu não posso cair aqui, não. Vamos subir aqui as escadas. Beleza. Ele continua. Ele continua. Ai, ele tá perto de mim. Cadê, cadê ele? Ficou ali. E agora, pra onde eu vou? Acho que até aqui. Não aconteceu nada aqui. Será que eu vou ter que voltar e entrar no local onde o médico estava? Ah, tem isso aqui, né? Vamos usar a chave. Oh, era isso que a gente precisava fazer. Beleza, e agora? Vamos subir aqui. O médico ficou pra lá. Ah, agora pra cá, pro outro lado. Aqui não é. Vamos ficar em primeira pessoa pra gente enxergar melhor. É aqui? Isso. Caí! Nossa! A gente tá no esgoto! Vamos lá, parkourzinho. Parkourzinho aqui, já que é hobby, né? Vamos fugir aqui desse cara do mal. Isso, vem pra cá. Pra esse rumo. Ok. Ótimo. Deu certo. Olha só esse lugar aqui, galera. Que lugar mais horroroso. A gente tem que ficar no local onde tem uns esgoto verde, né? Isso aqui me lembra tartarugas ninjas que viviam no esgoto. Que nojo. Coitados deles. Beleza, consegui chegar aqui. Olha, dá pra comprar esses itens aqui, né? Só comprando. E bora subir. Bom, cheguei aqui na sala e agora o que a gente tem que fazer, né? O que a gente tem que fazer? Desative a segurança da ventilação na cafeteria para escapar do cara malvado. Ai, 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 ai. Levanta! Eu não entendi, eu escorreguei no chão, galera, caí ali. Tá, ok, vamos lá, de novo, mais uma vez, ver se não escorrega. Ah, tem uma casca de banana mesmo, eu escorreguei na casca de banana. Nossa. Ah, eu tenho que subir ali. Beleza, vamos tentar, o cara tá aqui muito perto de mim. Sai, cara, sai, cara. Ô, malucão, ô, malucão, você não vai conseguir subir aqui não, viu? Será que é aqui mesmo? Tá, então não é assim que eu tenho que fazer. Desativar a segurança da ventilação pra escapar. E onde fica a segurança da ventilação? Ah, tá ali. Ui! Sai, cara, sai, cara. Ele parece um pouco Wolverine, só que é do mal, gente, é do mal. Aperta esse botão, sai correndo. Boa, boa, boa. Ai, gente do céu, não sei se eu vou conseguir. Isso, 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 isso. Vai cair de novo. Desesperei. Ai, socorro, sai daqui. Gente, eu tô apreensiva, tá? Eu tô com medo, tô nervosa. Agora vamos passar por esse caminho. De novo no tubo de ventilação. Tá, passamos. Parece que tem monstros lá fora. Encontre uma arma nessa sala para combate. Bom, se for de graça. É, não é nada de graça aqui, não. Vamos achar aqui, então, uma arma. Achei uma arma. Será que tem outra? Não, só tem essa daqui. Tá, então a gente vai usar essa espada. Viramos Mulan. É, não tem nada aqui, é só isso aqui mesmo. Vamos lá, galera. Ai, eu vou te subir. Ah, tem que matar os zumbis, tá. Vamos matar os zumbis desse jeito, a gente fica de costas e bate, né? Assim funciona? Ah, não. Tem que virar mesmo. Nossa, esse negócio é muito esquisito. Gente, olha o jeito que eu bato ali nos zumbis, gente. Parece que eu tô dançando. Ainda mais que eu tô com essa asa aí bonitona. Dança do balé. É, olha isso aí. Ai, minha gente, o negócio é muito louco. Vamos passar aqui, pra cá. Esse daqui é fácil, mas ao mesmo tempo não posso triscar, né? Não posso triscar, beleza, passei. Tem mais pra cá, muito mais. Ufa, consegui. Ih, o que aconteceu aqui? Ah, não, deu, passei. E agora? Caí no buraco. Ok. Nossa, que lugar sinistro. Espero que não caia espeto na minha cabeça. Gente, eu passei aqui, tinha tantos espetos. Passei assim, sem querer, sem ver, gente. Nossa, que sorte. Agora aqui, passa assim. Esse daqui, aqui. Ativei, ativei alguma coisa. Acho que eu abri essa porta, né? Se não me engano, acho que... Ui, pensei que a porta ia fechar aqui. Eu tinha que sair correndo, igual uma louca. Galera, que lugar doido. Tem um cabo por aqui.
Oh, morri. Bem divertido até, sabe? Porque cada lugar que você vai é sinistro pra caramba. Vamos passar por aqui. Isso. Mais um lugar. Oh, quase, hein, que eu não consegui. Nossa, não tô enxergando muito bem. Tem uma luz na minha cara que impede eu ver direito quando tá muito escuro. Passei. Boa, galera! Boa! Uf! Meu coração está nas alturas, mas a gente vai conseguir passar. Vamos lá. E agora? O que é aquilo ali? Eu acho que vou ter que passar pro outro lado, mas eu não posso encostar nisso aqui, né? Pulei de novo, deu certo. Ih, tem um cara ali, hein? E agora, meu povo? O que eu faço aqui nesse lugar? Não faço a mínima ideia. Vamos voltar? Ih, será que eu esqueci de apertar alguma alavanca aqui? Ah, morri. Ah, tem outro caminho pra ir. Ah, nossa, coitado desse povo aí que tá preso. Pelo menos a gente vai seguindo aqui. Pulando é mais tranquilo passando aqui. Nossa, isso me lembra do Príncipe da Pérsia. Tem um jogo de parkour assim, bem legal. É bem bacana mesmo. Chegamos aqui na porta, abri e agora? O que é isso? Eu vou ter que correr. Eu vou ter que correr do médico. O médico malvado, socorro. Vai, corre. Corre. Aqui virou Dor, galera. Estamos no Dor. Correndo. E primeira pessoa, só que eu vejo meu corpo esquisitamente estranho. O bicho tá atrás de mim, mas eu que tenho que correr, senão se eu parar de apertar o W aqui pra frente, eu vou morrer. Porque aqui não é igual o de Dor que vai acelerando sozinho. Tá, apertei o botão e... Haha, cara! Passei. Mais um lugar pra cá. Ai! Nossa, eu pensei que eu ia cair. Socorro. Vamos subir. Temos que puxar as alavancas pra passar? As alavancas? Que alavancas? Aqui é tranquilo. Aqui é tranquilo. E aonde tá a alavanca? Deve ter uma pra cá. Vamos ativar essa alavanca. Se o cara tá vindo aqui, significa... Ih! Ó, eu consegui passar. Eu consegui. Só que... Ah, tá ali. Achamos a alavanca. Ai, que raiva. Ah, não, gente. É difícil essa parte aqui, viu? Ah lá! Eu tô pulando na hora errada! Uhul! Deu! Pronto, agora eu preciso só de mais uma. Uma dessa e qual que é a próxima? Ali! Essa daqui parece ser a mais fácil. Aquela lá é mais difícil. Será que é? Será que será? Yeah! Mais fácil que a outra. Perfeito, agora sim abriu a porta. Bora fugir daqui! Não quero ficar nesse lugar muito louco. Que? Esse se parece com as vítimas dos médicos, devemos evitá-los ou eles vão... Aham, vão nos matar, né? Provavelmente. Ui, calma. Nossa, gente do céu. Tem as bananas e tem esses caras ainda, né? Ai. Desvia dele. Ui, aqui, pra cá, também. Ui. Ai, os caras malucos, meu. Cara maluco. Vamos passar por aqui agora. Tem mais parkour ali. Que lugar é esse? Lugar sinistro. Nossa, tá me empurrando, gente. Não é tão easy, não. Ui, a outra ali caiu, mas eu vou tentar não cair. Ufa, deu. Ai, tem um negócio pra apertar aqui. E a gente continua na ventilação. Ok. Que? Ai! Vai! Deu certo! Ai, não acredito! Oh, e agora? O que é aquilo ali? Atravessa a área inundada. Vamos atravessar a área inundada. Vou ficar em primeira pessoa que é mais fácil. Pá. Oh, quase. Ihuuu, primeira pessoa foi muito fácil. Gente, esquerda ou direita? Esquerda. Tá. Esquerda de novo. Errei. Esquerda, direita, direita, esquerda, esquerda, direita, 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 esquerda. Sabia! Pelo menos aqui, round 6, mais easy. Escorregamos! Que legal! E agora, o que eu vou fazer aqui? Ah, tem que vir pra cá. Sempre tem que ter esses lugares, né? Sempre tem. Oh, vou ter que ir pra cima agora. Vou ter que ir pra cima! Sendo levada pra cima. Não tô sendo levada pra cima? Ah, eu gostaria. Gostaria. Me ajudaria bastante. Só cair ali não vai ser muito bom, não, viu? Olha, eu tô quase. Não é muito, não. Pra cá. Pensei que eu não ia conseguir, certo? Ai, não sou fã de parkour, galera. Me dá um nervoso tão grande. Tão grande. Consegui passar. Consegui. E agora, cadê? Nunca chega na saída desse lugar. Abra a porta. Ah, era o que eu imaginava que poderia ter. É claro, né? A gente já passou por isso, galera. A gente já sabe como é que é. Só vir aqui. Vamos passar por outro. E essas bolas são rápidas, viu? Ui! Muito rápidas. Vou esperar um pouquinho, né? Que senão vai dar muito ruim.
Isso, vai. Yes, passei. Ah, não. Desativa a eletricidade para passar. Aonde eu desativo a eletricidade? Ih, aquela... Ah, entendi. Eu vou ter que passar por aqui. Tá, é, tem uma porta. Abro a porta e venho pra cá. Tem coisa aqui. Tá, desativei. Ótimo. E vou pra cá. Uhul, galera! Muito bom, muito bom. Vamos adiante, vou usar nada ali. Bazucão, vamos lá. Bazuca, eu quero. Vamos matar esse povo! Vamos matar o cara aqui! Venha, cara! Eu vou matar você agora. Só vem dali pra cá? Não vem nada atrás de mim? Eu já passei por isso! Já passei por aquela véia louca! É melhor a gente ficar no meio, gente. Vamos ficar no meio, que é mais fácil da gente ver de onde vem os caras. Ó, vem aqui. Cadê? Haha! Vem, cara, venha. Boa! Onde mais? Pra cá. Esse aqui tá muito mais fácil do que aquela da véia coroca. Da véia coroca foi difícil. Foi muito mais difícil. Mais um. Vai, atira! Ah, ali daquele lado. Eu tô vesga, galera. Parou, você derrotou o Toby e escapou de seu hospital maligno! Escapei! Vai até o Exali. Ah, será que eu escapei mesmo? Eu suspeito, galera. Será que eu escapei? Oh, ganhei um emblema! Ah, eu me escapei! Vou pegar tudo isso aqui! Vamos lá, minha gente! Vamos brincar aqui um pouquinho! Gente, eu gostei pra caramba! Galera, esse aqui foi muito, muito da hora. Quem criou esse jogo aqui tá de parabéns. Gostei bastante. E voltamos aqui pro início. Quem quiser jogar, é só jogar. Nos vemos na próxima!